Que vou tentar explicar o que é que acontece. Entra uma bebê. Não, fica ali. Quando entra a segunda, se pressionar esta bebê para baixo, o que acontece é isto. A bebê que estava antes entra diretamente para a cama. E assim que o nozzle fizer o ciclo, empurra as duas lá para dentro. Depois da alteração, canta uma bebê, canta uma bebê, fica lá a segunda bebê. Agora a terceira bebê irá fazer força nesta para baixo, já não vai. Estou a fazer força e ela já não vai para baixo. Assim, quando nós o fizer o empurrar, aquela, esta não devia ter saltado, mas é assim.